hear that song twice. Liga pra Polícia de Dez. Mas é por PM agora? É. Alô? Alô, Capa, eu consegui ajudar. Pum, pum, pum. Caralho, fora. Ó, oh, Gás 06. Aí, ó, pede apoio pro Gás 06 aí. Tá acompanhando. Gás 06 é GPT. Dentro do 410, tem um veículo em fuga, sentido Foz, passando a Espovel agora, em Vectra, placa Charlie Victor Delta 5656. Bom, tá vendo o meio que tá em é esse mesmo, só acabou de sair da pista. Eita! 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 Eita!